Fala, fala, galerinha! Demorar meia hora para chegar lá. Segundo o nosso amigo Waze aqui, tá um de capacete novo, se liga. Tá parecendo piloto da dos caça americano. Tempo bom, sol. Essa terça-feira, ai, bichinha pesada. Terça-feira aqui na cidade de Nova York. Raposona, raposona tá suja, nunca levou um banho. Então vamos lá lavar a motoca, deixar ela brilhando para os próximos finais de semana, fazer aquele videozinho pra vocês aí. Salve, salve a galera que tá chegando agora, a galera que tá aí, que comenta, que compartilha, que deixa o seu videozinho aí, deixa o seu joinha no videozinho. Salve, salve especial aí do bodão. Vamos cair aqui no trânsito louco agora. E daqui a pouco estamos de volta. Vai se ligando aí na continuação. Fala, fala, galerinha! Olha o horário.
aí, galera. Tamo aqui na noite dessa terça-feira. Chegamos aqui. Eu ia gravar chegando aqui, mas acabou não gravando. What's up? Thank you. Agora a rodovia. Embora pra casa. Ah, o tiozão tá enrolando o bigode da bichinha dele ali. Vamos que vamos. Era pra gravar chegando aqui na casa do Tia Lembrão. Quando eu saí do trânsito, mas acabei esquecendo. Falando no telefone com a galera. É, mas é isso aí. Vamos que vamos.
Vai, tiozão, acelera. Cinquenta e cinco da noite. A hora passa voando. Elétrica, parece uma jogue, mas não é não, é uma bicicleta elétrica. Vai se ligar. Tranquilidade total aqui no bairro de Astoria. Lá dar uma lavada na raposona. A raposona tá cheirando agora, galera. Limpinha, limpinha, limpinha. Demora pra caramba e eu tô atrasado.
É isso aí, galera. Chegamos mais no final desse videozinho. Ai, ai, ai. Essa bicha é pesada. Raposona lavadinha, cheirando. Mensagens chegando. E o bode vazando. Fui!